Bora, Jardel. Cuide, Jardel. Bora. Tô cuidando, velho. Tô lançando o chão aqui. A cara de Jardel. E é fotógrafo agora? Ah, ei, uma aqui, ó. Aqui, Jardel. Não, rapaz, como é que o cara. Tu manda comprar um Guaraná de cor, ele traz açaí. Açaí. Quem quer açaí, eu comi lá em casa. Açaí, viu? Você já sabe. Quem é fotógrafo agora? Tá trabalhando. Empresário, é? Pelo menos fotógrafo agora. Filma aqui, meu assessor. E aí, vai começar? Aí tem o que aqui, ó? Uma, né? Ah, perto dessa outra aqui, ó. Vamos falar o quê? Uma aí, o uísque. Aí 25 outras. É, só o uísque, bora. Quando ele é pra ir buscar algo, ele disse o quê? Não trabalhava na KGS, não. Rapaz, o homem tá. Será que é bruto, né? É bruto, viu? É meu empresário forte. É. Tamo junto, né, meu velho? É. É, meu velho? A P Produções. É nós, e o Viana junto. Colado, e eu colado em vocês. Estamos aqui novamente, mais uma vez. E hoje, quem veio aqui pra fazenda foi ele, o Vaqueiro Rei. Chama, Vaqueiro Rei. Aí, pô, tamo junto, viu? Tamo junto. Tô aqui com um vaqueiro na fazenda de outro vaqueiro. Vai gravar hoje, amanhã. É, hoje. Hoje nós vamos virar. Hoje vem ser de novo e nós vamos virar madrugada hoje. Bota pra torar, meu filho. Bota pra torar, bota pancada. Deixa com nós. Pro povo dançar. É o pinto aí, é o pinto aí. Pinto só comendo e dormindo e balançando nessa rede. Preocupação aí, zero. Né, Anísio? Show! O homem já começou a fazer show, viu, galera? Agazinho tá botando normal. Se Deus quiser, a gente vai fazer show junto aí em cima do palco, tá bom? Se Deus quiser, nós, garoto. Valeu! Agora vai ter forró. Aqui, ó. Vai. Esse aqui é de longas datas, viu? Esse aí é. Tá aí, vai pegar a sanfona ali, o homem já trouxe, já pulou. Já trouxe. Não, e ele vinha com a bichona nos peitos ali, eu disse, eita, e essa sanfoneira agora? Eu pensava que.